Eu sei que dói. Dói quando alguém vem até você e ainda diz: foi sem querer, mas machucou, machucou muito. Eu sei que dói. Dói quando você se esforça tanto, chega a perder o sono organizando e no final não conseguiu ganhar. Eu sei que dói. Dói porque tem gente que não pensa. Aí nos colocam naquelas situações, nos prensam sem se importar com os nossos sentimentos, como que vai bem. Falam mal e depois dizem que não deu. E quando você soube, seu coração se feriu. Mas há um Deus no céu, sabe de pensar. Ele vê o teu sorriso quando você quer chorar. Ele vê o teu silêncio quando você quer calar. Ele sabe exatamente o tamanho da sua ferida. Aquela ferida que fizeram em você e que até hoje você sente. Ele vê quando você caminha com vontade de parar. Quando você diz, sou forte, mas na verdade está se sentindo fraco. Só mesmo Deus pode conseguir te entender e te acolher.